será um rebelde. Um grupo paramilitar russo conhecido como Kony está produzindo e estocando armas químicas, ameaçando diretamente a segurança do mundo inteiro. A sua tarefa é destruir a instalação deles e assegurar as armas químicas. O comandante dessa operação vai ser o Philip Graves ou Shadow 01. Se quiser as coisas bem feitas, ele é o cara para isso. 01, é com você. Obrigado, general. A gente vai atacar a Kony por ar e por terra em Zaya, no observatório. A inteligência mostrou um andar subterrâneo onde eles escondem um arsenal de munição química capaz de fazer desaparecer o Oriente Médio e a Europa. O nosso objetivo principal é evitar que isso aconteça. Nosso plano tem 4 etapas. A primeira é fazer a infiltração pelo ar. No momento, o alvo é defendido por campos de MSA. Eles vão atirar nos nossos aviões, então a viagem vai ser turbulenta. Da ZA original, todos os Shadows vão para o primeiro objetivo, um dos 8 lançadores de mísseis inimigos no perímetro do observatório. Vocês vão pegar seu lançador designado e, quando eu der o sinal, vão começar um ataque focado, destruindo Zaya e abrindo um ponto de entrada gigantesco para o complexo subterrâneo. Quando entrarem, vocês vão procurar os químicos. Peguem todos os frascos que podem carregar e corram para um ponto de extração para sair desse lugar onde vocês estiverem. Essa missão não vai ser nada fácil, mas risco alto indica lucro alto. Vou dar na comunicação. E aí, vocês estão preparados? Perguntei se estão preparados! Beleza, vamos lá! As equipes de assalto estão assegurando os silos de mísseis agora mesmo. Quando tudo for resolvido, meus Shadows vão mirar eles pro observatório. Copiado. Me avisa quando tiver terminado. Shadows, vocês têm que ir pros seus alvos e assegurar os silos de mísseis. Chegando. Munição de médio calibre. Beleza. Silo de mísseis assegurado. Se puder, ajuda os outros Shadows com o resto dos silos.
nada. Pronto! Perigo chegando até você! Certo, a gente destruiu o observatório, mas a gente não tem um sinal de radiação por causa da explosão. Vou ter que levar um tempo para assegurar o bunker. Parece que a Connie se preparou para receber a gente. Continue. Piado!
ties. It makes me wonder how I keep it going. Tem inimigo aqui. Granada de combustão aqui. Shadows estão entrando no bunker. O Recon confirmou que tem frascos de gás lá dentro. Repito, tem gás no bunker. Câmbio! Tiro aqui! Entendido, Zé. Seu principal objetivo é assegurar o gás. Os pássaros estão à espera para a extração. A ameaça química está aumentando. Levem o gás para o ponto de extração. A luz está apagando. Hora de agilizar, Shadow. Dex aqui. Eu vou retribuir o favor. Preciso de ajuda. Me ajuda! Aí o Flash! Levanta! Tá bem, muito bom!
tá ficando pra trás, Jedo! Segurem esse gás! Essa voz. Vou confirmar com a inteligência. Solicitando ataque! Mina de dispersão mobilizada!
Casa segurar. Belo trabalho. Olha quanto tiro! Granada! Corre! Obtenha o pacote de operador Nemesis. Cofres de arma Fate. O pacote Black Cell da temporada 1 com 50 pontos de escalão e mais.